mais essa celebração hoje, focarmos naquilo que Deus nos deixou como um ato de amor e de misericórdia, uma celebração do perdão. Vamos iniciar invocando a Santíssima Trindade, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Estamos hoje celebrando o perdão de Deus, esse perdão que viemos pedir. O perdão, a misericórdia que viemos suplicar. Deus se mostra tão misericordioso. Naquele tempo, Jesus passou no meio de uma plantação num dia de sábado.
Seus discípulos tinham fome e começaram a apanhar espigas para comer. Ele foi eleito pela misericórdia.
porque nosso Deus ama dessa forma. Então, você que às vezes se distancia de Deus, fecha o coração para as coisas de Deus, saiba que Ele está sempre lá, na varanda da casa, esperando que você retorne. A gente fez a experiência de comer a rúcula, né? Que não é algo assim muito gostoso, só para quem gosta mesmo é bom, né? A rúcula é amarga. Foi para a gente perceber aquilo que o pecado causa na gente. O pecado deixa a gente com gosto amargo na boca. A gente sente o peso dele, ele tem consequências na nossa vida. E depois, e foi justamente no momento em que o filho estava lá no chiqueiro, né? Comendo daquilo que os porcos comiam, que era aquilo que era de mais impuro para o judeu. Quando o filho decide voltar para casa, ele vê a situação que ele está e se arrepende, ele retorna para casa, ele vê o pai dele longe, e o pai dele vem ao encontro dele. Os dois se abraçam, o pai beija o filho todo sujo. Imagina o filho que estava na lama do chiqueiro, estava pior do que a gente depois que joga futebol no oratório. O pai abraça ele, beija, coloca anel na mão dele, dá sandália nova, túnica nova, quer dizer, restabelece a dignidade desse filho. E ali o filho sente o perdão do pai, sente o amor do pai. E aí a gente ganhou essa balinha para lembrar a doçura que é nos reencontrarmos com Deus, a gente se arrepender e voltar para o colo do Pai, daquele que nos ama, que é nosso Deus. Deus nos ama tanto que foi capaz até de, no filho, morrer na cruz para nos trazer a salvação. Ele sentiu todo o nosso sofrimento, a nossa dor, acolheu esse sofrimento e dor e levou com ele para a cruz. Esse é o significado da cruz. Tudo aquilo que machuca a gente, que dói em nós, está em Cristo. Ele acolheu tudo isso. Tocou a morte, a vida divina de Deus tocou a morte, e ressuscitando, tocou a nossa natureza humana e nos restabeleceu a vida. É esse abraço do Pai, a ressurreição de Cristo. Quando a gente lê as parábolas, é Jesus nos ensinando quem é Deus. Ele nos mostra quem é Deus. É esse Deus que é capaz de se deixar morrer na cruz e nos acolhe ressuscitando, levando-nos para junto dele. Hoje, então, que a gente tenha sempre esse coração aberto para estarmos juntos de Deus, né? Hoje